Oi, galerinha do YouTube, eu sou a Tia Moranguinho. Eu sou o Tio Pica-Pau. E hoje nós estamos aqui para mostrar para vocês a nossa oficina do Shuriken. Primeiro vocês vão precisar de dois papéis. Pega um papel e dobra até formar um triângulo. Formou o triângulo, pega uma régua ou uma tesoura e corta essa parte. E você vai repetir o mesmo processo com outro papel. Formem um triângulo, dobra e passa a régua. Abre o triângulo e dobre o papel em todos os lados. Dobre ao meio, dobre formando outro triângulo, até ter vários risquinhos no papel. Um vertical, um na horizontal e dois triângulozinhos como se fosse na diagonal. Depois, corte os risquinhos na vertical, que estão na vertical e outro na horizontal, até chegar quase ao meio do papel. Mas não corte até o meio, porque iremos fazer um círculo no meio do papel. Então não corte até chegar ao meio, corte só as pontinhas. Depois que cortou os quadradinhos, dobre pontinha com pontinha, formando como se fosse um triangulinho. E se você quiser, pinte o desenho do jeito que você preferir, das cores que você mais gosta, ou faça um desenho do jeito que você achar melhor para o seu shuriken. Depois de fazer isso com um papel, pegue o outro e faça a mesma coisa. Dobre novamente, pinte, corte os quadradinhos, dobre de novo e depois una um shuriken no outro para ficar bem grandão e bem bonito. E é dessa forma que o seu shuriken vai terminar. Olha que bonitão. Esse aqui foi uma criança, um kids, que fez pra gente. Ele pintou do jeito que ele mais gostava, com as cores que ele queria, e ficou esse shuriken bem bonitão. Se você gostou do nosso vídeo, curte, compartilha e se inscreva no canal.